Kita harus subscribe, no hanya butang notifikasi, atau nunya kita boleh sila lebih informasi pun usi kami. Obrigada. Ia tersa lorong ruang nulu fulang unit dari polisi maritim halau pasar revista iha area Watuboro, suku Lois, pos administratifu Maubara, munisipi Liksa. Ia tibi dari de polisi maritim konsege kaptura sida dadang ida, ho inisial Zota MSI, nebe halau biazen husidili atau ba kailaku munisipi Bobonaru, lori kartang wasina hat, no formulário Grupo Arte Marcial. Comandante da Unidade de Polícia Marítima, Superintendente, Basílio de Jesus Ateten, cidadão se entrega para o comando Penta Lixá. Segundo documento, fale ba ita hatudu, eh, segundo documento fala que o atuvel é atuvel para Itahotu, o documento é atuvel para Itahotu, e o cartão, cartão de vacinação para o cidadão Itahotu, tem critério, tem estándar, cada cidadão ida não é tão vacinação primeiro e segundo não é sobre a questão ne ida o de futuro kata ou evidência ou provas kata não é tanto a vacinação primeiro e segundo volta mas então se der round ida neveira agora round ida tá na leite né não é tanto a carta um vacinação que durante rua priense é nome de então se der round né não é tanto ida vale seja se deserva ida que ser o criança então né então perdeu kata né motivo de ação crime é a nebe de documentos deátrio... nebe saio na standard estado iteni governo de Timor Leste masbe se darão nia cartão rua nome nia rasik depois heitan reserva ida ba nia andrasik iteni indicação ida que polícia lavele tolera polícia autoriza a ultrapassar a fronteira baíra ita documentos agora terceiro documentos Formulário. Formulário de registro cada pessoal. O eh, cidadão Timor-Leste, na Bêmaca, envolve atos marciais. Eh? E né, aqui temos 29 pessoas. Aqui é o formulário, e 29 pessoas com fotografia completa. Aqui tem a né, data, ou data de nascimento, ou fato morte né, completo, Incluímos data, nome, destino, graduação ou sessão da indonésia. Eh? Começa em 2012, mas está em 2021. Quase tem cidadão Sirené, ultrapassa ilegalmente o bairro Indonésia, ou de Halau, Sireninha, serviço ou graduação, ou sai sabo em Indonésia. A situação é: há só um ráudio, há uma orientação, há uma ordem, há um target para operação de Ané, há um autostop para a evidência para operação de Ané. UPM prende motorizada Beat Street nebe kondus husi sidadau ne entrega baiha komando pentel munisipi liksa antes ne pentel munisipi dili deteng sidadau Naintolu, tolu e iha sela detensaun tamalori e ne kartaun wasina halau viajang husi dili ba munisipio na pelang Xavier Kerinyo de Santos GMN